lucky to be yours. And you're taking me high. Vocês, espero que sim. É segunda-feira hoje, aí tô indo fazer uma compra lá na Imperatriz, aí eu vou gravar pra vocês, porque vocês gostam, né, de compra de mês. Aí eu vou gravar lá um pouco pra vocês, viu? Então, uma boa semana aí pra vocês, uma semana aí abençoada. Já vou colocar meu cinto, porque quando eu parei sem cinto, eu coloco o cinto, mas eu vou colocar, porque já tô saindo aqui na... Vou sair ainda da pista, viu, na BR. Então tá bom, quando chegar lá eu mostro pra vocês um pouco, viu? Gente, nós já estamos aqui no mercadinho de Imperatriz. Só que eu não vou gravar muito não, porque aqui não é um pouco perigoso. Aí eu vou comprar uns temperos, né? Uns temperos frescos. O que é que vão botar agora? O que é que eles vão botar agora? Estacionar o carro pra gente entrar dentro. Aí eu não vou gravar não, porque olha um gilozinho ali. Lá em casa tem um gilozinho. Ah, deu formiga no pé de giló de novo, Gera. Hoje é segunda, amor. É. Hoje é segunda-feira, hoje foi domingo. Pra vocês, aqui vende uns temperos pilado de na hora, bom demais. O sol tá atrapalhando a gravação. Estacionar pra ali. Aqui apertado. Cebola, tudo. Gente, já quase resolvemos quase tudo. Falta só comprar uma peça pra máquina de solda. Aí vou fazer as compras e vamos embora. Já é 10h42 já. Pensa no lugarzinho quente. O senhorzinho tá aqui mancando. Pagar um peso. Eita, gente, até com sono, acordei cedo. Vamos logo. Show, Maxu? Vou na Praça Brasil, na praça. Estamos aqui na Praça Brasil. Eita, senhor. Então, vamos lá. Vou chegar no supermercado, eu gravo um pouco pra vocês. Gente, hoje nós resolvemos fazer aqui no Atacadão. Porque lá no Mix não tinha nem estacionamento. Aí o avião foi pra cá hoje. Vamos ver se tá mais em conta as coisas. Atacadão. Já na saída aqui já de Imperatriz. Que é mais tranquilo. Ali é muito apertado aquele estacionamento. Tá tudo feio.
want you close. Baby, hold your hand a little while. Somehow I know you're gonna be the girl that I'll end up calling my own. We ride around in style, sleeves rolled up, glasses on. And then you make that smile and my heart starts racing. Then I'm with you. Can't get enough of this. Being with you is like never ending sunshine. Feels like everything stops for a while when we look into each other's eyes. How could I ever let you go now when you're looking like that? Can't get enough of this. Being with you is a never ending sunshine. On, and I'm wearing my worn out jeans. What could go wrong? Sipping on a beer, sing along to our favorite songs. All I want is you. You make my world spin round and round. Sometimes I don't know what to do, cause my heart starts racing when I'm with you.
you. Looking for a bar in the nearest town. I've never seen a sky so blue. And you're taking me home. Bota o arroz lá. O braço da luz tá doendo. Pode ir embora, a caixinha, bota logo o queijo. Tá aqui o óleo. Pronto, gente, já fizemos nossas comprinhas, agora vamos pra casa. Já é 12 e pouco. Nós vamos embora. Aí chegar em casa eu mostro tudo pra vocês, vou organizar as compras com vocês. Umas frutinhas, verdura. Pronto. Tem coisa de coisa bem aqui, ó. Mamão, bota aí em cima pra não amassar. Então tá, quando chegar em casa, eu mostro pra vocês tudo, viu, meu povo? Of you.
gente, acabamos de chegar em casa. Sim, mãezinha linda de Deus. Tô cansado, mamãe. Eu tô cansado. Gente, que sol quente é esse? Senhor, tenha misericórdia. Olha, já botei as compras do mês aqui, gente. Deixa aqui fazer o ângulo pra nós tirar a foto. Tcharam, compras do mês. Aí eu vou mostrar pra vocês o que foi que eu comprei, né? Gente, a primeira vez assim que eu vou lá no Atacadão, eu achei melhor comprar lá no Mix Mateus. Porque aquela outra compra que eu fiz com dois fardos de arroz, né? Fazer a cesta básica, que eu fiz seis cestas básicas, foi mil e pouco. E só isso aqui foi 800. Só isso aqui que tá na mesa, não tem? Aí, então, eu achei melhor. Jeremias disse que achou melhor comprar lá no Mix. Mas foi bem a gente comprar pra gente ver, mas ter a noção, né? Então, eu comprei... Vou começar aqui. Eu comprei flocão, né? Fazer meu cuscuzinho. Comprei 3, 4, 5, 6, porque eu também faço angu pros cachorros. Comprei 4 pacotes de feijão. Aqui tem 2. Deixa eu mostrar o outro. Jeremias botou tudo bagunçado. Foi 4 pacotes de feijão, porque ele comprou desses daqui, que ele gosta também, dos caroção, ó. 4 pacotes de feijão. Aí, botar aqui as verduras. Comprei muita verdura também, que eu quero comer muita verdura esses dias. Agora, como tá mais tranquilo, acabou a obra, né? Aí eu tenho mais tempo de preparar minhas coisas. Aí eu comprei esse iogurte de ameixa pra me tomar. Comprei, sardinha, 2 sardinhas, 1 pacote de bolacha creme crack. Molho de tomate, comprei esse leite condensado, comprei esse daqui moça, que o Jeremias gosta desse aqui, pra gente tomar com açaí, que eu encomendei umas papas de açaí que chegou lá do Xingu, São Félix do Xingu. Aí, ó, dois creme de leite, comprei 1 quilo de margarina Quali, né, aí comprei essas azeitonas. Aí vem o milho verde, gente, comprei também esse molho de pizza, fazendo macarrão, um pacote de café, lá nós não achamos maratá, e o Jeremias só comprou esse aqui, que ele gosta do maratá, um pote de requeijão, um pacote de macarrão, aí queijo, aí presunto, e comprei esse pedaço de mortadela defumada, aí uma bandejinha de uva, também, mais molho de tomate, aí compramos 2 pacotes de açúcar, 4 quilos aqui. Aí um fardo de óleo. Fardinho que vem 6. Comprei esses Doritos aqui também. Aí, o que tem mais? Aí vem as verduras, né? E frutas. Comprei mamão. E Jeremias quer pra tirar semente pra plantar. Comprei cenoura. Pepino pra fazer uma salada. Uma abóbora caputiá. Comprei tomate também. Compramos chuchu, abobrinha para ralar, compramos beterraba, alho, tomate, batata, aqui acho que é pera, né, pera, cebola roxa, porque eu comprei cebola branca lá na minha menina, ó, cebola branca, tá aqui a cebola branca, eu comprei essa cebola roxa lá. Aí, limão, limãozinho, né? Aí, aqui, aqueles temperinhos, né? Ana Maria Braga, do Guedes, que eu comprei lá no mercadinho. Tem uma mulher lá que vende. Pimenta do reino, açafrão, tempero baiano. Esses temperinhos deixam a comida boa. Aqui tem maracujá. O que é isso aqui também? Ah, eu comprei também. Isso aqui foi em outra loja. Lá, pra botar em cima da pia, pra gente lavar as mãos. Porta-sabão e saboneteirinha, ó. Aí, de carne, o Jeremias só comprou essa costela pra assar e esse frango a passarinho. Carne nós tem aí, que compramos na mão da minha menina, né? Aí nós também compramos essas 2 bandejinhas pra gente plantar, fazer mudas, né? Aí aqui tem os produtos de limpeza. E compramos, opa, minha mãezinha linda, compramos 4 pacotes de arroz. Aqui tem os 4 pacotes de arroz. Aí tem, aí... os produtos de limpeza. Aí, ó, comprei uma vassoura. Aí absorvente. 2 cremes dental. Aí esses paninhos de limpeza.
papel higiênico. Tô aqui, uau, que boa, detergente, sabão em pó. Aí comprei, ó, sapólio, desinfetante pra deixar a casa cheirosa. Esse aqui pra lustrar meus móveis agora. Amaciante, dois amaciantes e essa ração de gato. E eu vou organizar essa compra aqui e eu mostro pra vocês, viu? Vamos lá. Também vou mostrar pra vocês o que eu comprei, né? A Rosilete chegou aqui, aí eu parei de gravar. Aí ela já foi, aí eu vou continuar. Comprei esse pilãozinho aqui. Eu ia comprar, eu fui ver o valor do pilão grande, mas é caro demais, 400 e pouco um pilãozão grande. Aí eu comprei esse aqui pra gente pisar alho, que não tem. Aí essa fruteirinha pra me botar aqui em cima da mesa, porque aqui tava, a mesa ficou sem nada, sabe? Aí, ó, tem esse detalhezinho aqui, ó, essa pintura de melancia. Aí essas duas colheres de pau. Tem umas minhas que tá feinha, véia. Aí, comprei esses três papeiros pra me botar aqui, ó, no meu... Bem aqui, ó. Depois vou decorar bem aqui. Os papeirinhos de esmalte. Comprei três. Ó, azul. Ó. Aí, comprei essa bandeja. Faltou eu comprar um bule, gente, porque eu tenho um bule ali, mas ele tá com defeito, com problema, tá furado. Mas aí, depois eu vou comprar o bule. Aí, eu comprei esse prato de esmalte também. E pra botar as canequinhas. Aí... Acho que esse mês ainda nós vamos lá em Imperatriz. Aí eu vou comprar meu bule, ó. E assim, as minhas comprinhas aqui pra minha cozinha caipira. Depois eu vou organizar tudo, ó. Agora eu vou organizar as compras aqui com vocês, viu? Que eu vou, quero tirar essa roupa, tomar um banho e descansar. Então, bora lá. Gente, eu já organizei aqui, falta só organizar o arroz. Organizei aqui as compras. Aí eu vou afastar aquela bandeja pra cá e eu vou botar o arroz. Aí as carnes, as verduras, coloquei na geladeira. E pronto, vou já finalizar o vídeo, né? Com vocês, que eu vou tomar um banho, tô com calor. E olha, gente, aqui a carne. Aí os açaí que eu mandei, a minha amiga, o marido da minha amiga veio pra cá. Eu comprei a caixa de isopor, ela comprou lá. Eu mandei o dinheiro pra ela, né? Ela comprou a caixa de isopor e comprou seis polpas de açaí. Lá do São Félix do Xingu, ó. Aí trouxe, né? Já comemos dois, tem... Um, dois, três, quatro. Já comemos dois. Então tá, meu povo. Tô cansada. Vou finalizar o vídeo e depois vou organizar essas coisas aqui, ó. Lá no armário, essas coisas de limpeza. Viu? Então, um beijo pra todos vocês, viu? E quando eu vim organizar minha cozinha caipira lá com as minhas coisas, eu vou também gravar pra vocês. Amanhã eu vou gravar um vídeo de organização. Que olha o tanto de terra que o vento tá trazendo pra dentro de casa. Terra. Quando é de manhã é vento, vento. Viu? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Meu povo, deixa o joinha, se inscreva no canal e vamos compartilhar esse vídeo. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. We'll be right back.
Gente, eu já organizei aqui, falta só organizar o arroz. Organizei aqui as compras. Aí eu vou afastar aquela bandeja pra cá e eu vou botar o arroz. Aí as carnes, as verduras, coloquei na geladeira. E pronto, vou já finalizar o vídeo, né? Com vocês, que eu vou tomar um banho, tô com calor. E olha, gente, aqui a carne. Aí os açaí que eu mandei, a minha amiga, o marido da minha amiga veio pra cá, eu comprei a caixa de isopor, ela comprou lá, eu mandei o dinheiro pra ela, né? Ela comprou a caixa de isopor e comprou 6 polpas de açaí lá de, do São Félix do Xingu, ó. Aí trouxe, né? Já comemos 2, tem 1, 2, 3, 4, já comemos 2. Então tá, meu povo, tô cansada, vou finalizar o vídeo e depois vou organizar essas coisas aqui, ó, lá no armário, essas coisas de limpeza, viu? Então um beijo pra todos vocês, viu? E quando eu vim organizar minha cozinha caipira lá com as minhas coisas, eu vou também gravar pra vocês. Amanhã eu vou gravar um vídeo de organização, que olha o tanto de terra que o vento tá trazendo pra dentro de casa. Quando é de manhã é vento, vento, viu? Então um beijo e até o próximo vídeo, meu povo. Deixa o joinha, se inscreva no canal e vamos compartilhar esse vídeo.